Meu nome é Nayara. Hoje foi apresentada a oficina do Eduardo das Neves, um intelectual negro do pós-abolição. A gente trabalhou com os estudantes o que, que seria esse pós-abolição, processo de abolição, contexto da época, né? Como mais ou menos se organizava a escravidão, né? Regime político, né? Sistema político. E aí depois apresentou o Eduardo, né? Como uma pessoa que nasceu em 1874, exercia atividades formais, mas atuava principalmente como cantor, compositor, viajou o país se apresentando e levando essas obras dele. Então a gente passou isso com os estudantes e procurou marcar bastante a questão da autonomeação, né, de como ele ressignificou esse estereótipo de crioulo, essa ideia negativa em torno de crioulo e se apresentava como crioulo, como que isso fazia parte desse traje de apresentação, né? Então, smoking, a imponência, a cartola, o violão e a apresentação como crioulo Dudu. E aí eu acho que essa apresentação do Eduardo enquanto intelectual desse período, né, de saída da escravidão para a liberdade, no sentido de liberdade, é uma possibilidade de contraponto a essa ideia do escravizado e da tortura e da violência. Então eu senti isso assim, da oficina, que o Eduardo ele vem como intelectual, como biografado, fazendo um contraponto a esse imaginário que a gente tem, né? Numa tentativa de outras narrativas desse momento, desse contexto. A atividade, né, o que a gente pediu e o que a gente produziu junto com os estudantes foi que eles fizessem ou uma capa de CD pensando no Eduardo, como que eles apresentariam uma capa com uma obra do Eduardo, ou então escrevessem uma música que para eles significa alguma coisa e fala sobre algum contexto de realidade. E do outro lado, né, do cartão, que eles escolhessem um nome artístico para autonomeação, entendendo o lugar deles no mundo e a forma como eles gostariam de ser vistos, representados, se eles fossem artistas, ou se eles, ou sendo quem eles são e exercendo qualquer tipo de profissão, com que nome eles se identificam, né? Então, esse foi o trabalho desenvolvido na oficina. Essa atividade desenvolvida, ela é extremamente importante, esse diálogo entre a universidade e a escola e também a comunidade, ela é muito importante por conta da forma como tanto os alunos e alunas aqui da escola e também os profissionais são afetados, quanto os estudantes universitários que estão desenvolvendo as atividades, quem está coordenando o projeto também se afeta pelas questões que surgem, e isso provoca novas reflexões acerca da educação, novas reflexões acerca do trabalho do professor, da professora, do ensino de história, né? Traz um novo olhar
sobre como realizar atividades num meio que tem uma série de questões que não são ideais.